do Sahara. E a situação na nossa terra agora nos favoreceu bastante. Porque temos meios capazes agora de enfrentar a colonização portuguesa em qualquer lugar. E por isso mesmo, os colonizadores portugueses, sabendo que agora é impossível ganhar a guerra por força das armas, estão a fazer agora toda uma série de política para tentar corromper a nossa população, nossos combatentes, etc. Coisa que eles não faziam antes. Mas tudo isso está a um trabalho político bem organizado do nosso partido, em todos os ramos. Os colonizadores portugueses não conseguirão ser em tempo. Claro que a nossa luta agora militar depende de nós, praticamente. Porque a única reação inimiga agora é só o movimento aéreo e mais nada. Mas a ofensiva já é do nosso lado.